Seja muito bem-vindo, galera, para mais um vídeo no canal. Olha, agora eu vou experimentar ovinhos de manduim, hein? Várias vestes eu li nos comentários de vocês. Carl, ovinhos é um muito bom, tipo, eu não sei, petisco, alguma. Eu tô com vinho aqui, vinho verde. E lá no mercado, fomos perguntando ao funcionário que trabalha na adega um bom vinho para isso. Vinho verde, que é um primo ou prima do vinho Mateus, portuguesa. Eu amo muito vinho portuguesa. Peraí. Calamares tem muito sabor do mar. Não, tô brincando, né? É muito bom. Fresco e cai igual a água. Mas, ó, outra coisa, gente. Tá passando novela. O que que eu acho sobre novela brasileira? Cara, todo mundo trai um do outro, tem choro, tem... Ai, eu tô ficando louca assim, cara. Acaba já ou fica já, eu não sei. Vamos experimentar o vinho. Já. Ó. Ingredientes selecionados, ó. Olha só, um bolinho branco. E tá escrito que tem mandioca. Ó, 1, 2 e 3. Quase. Nossa, é muito bom. É muito bom. Me faz lembrar. Me faz lembrar. Tem aquele chile de amendoim. Tipo casca feito tipo chile. Laranja, né? Cara, essa é muito bom. Olha só. Nossa. Pera aí. Tem que experimentar com um pouquinho de vinho verde. Caramba. É um vencedor essa daqui. É um vencedor. Eu consigo ver nos bares essa daqui. Como cerveja gelada, loira gelada tem que ser. Bem gelada. Ou o brasileiro vai chorar. Eu escutei isso ontem no bar. O brasileiro vai chorar se a cerveja não é gelada. Bom, galera. Vou falar uma coisa. Amei ovinhos, tá bom? Amei. Muito obrigado pela dica. Eu vou comprar, eu vou levar pra Suécia. Cara, me fez lembrar daquele de Chile, né? Então, muito obrigado, agradeço. Agora eu vou continuar bebendo o mar e assistir a novela, né? O Traição! Traição, cara! Tchau, galera! Fica com Deus! E até mais nos próximos vídeos.